Boa noite, Mugi. Eu não sou o Veruza, mas eu trabalhei no filme como fotógrafo, fiz a câmera do filme. O filme foi feito por 6 pessoas, uma equipe gigante. Todo mundo dando seu suor, seu amor, para falar de artistas que muitas vezes passam a vida inteira e não conseguem ser valorizados. E em tempos difíceis, como a gente está vivendo politicamente, socialmente, em tempos de ódio, eu acho que a gente tem que olhar cada vez mais para os artistas com respeito e prestar atenção no que eles estão dizendo para a sociedade. Obrigado por estar aqui, a cidade é linda. Espero que vocês gostem do filme. Quem quiser ir para Paraíba, lá em casa está porta abertas, é um paraíso maravilhoso a Paraíba. Obrigado, valeu! Obrigada, Kelly. Eu quero ir pra Paraíba. Também quero, já tá bom.